Um respeitado analista revelou aí cinco criptomoedas com baixa capitalização e que podem explodir em um novo cenário de alta. Imagina um site que rapidinho troca Bitcoin pra sacar dinheiro na lotérica. Na conta bancária. Além de pagar boletos e economizar muito. É K-Money, tá aqui embaixo. Fala pessoal, meu nome é Ilana, sejam bem-vindos ao canal Dinheiro Cripto. O primeiro link estará na descrição desse vídeo, é o da Binance, essa que é a maior corretora de criptomoedas do mundo. E usando aí esse link para se cadastrar, você terá um total de 15% de desconto em todas as taxas de trade. Se você ainda não é inscrito nesse canal, considere se inscrever, deixar o seu like, deixar o seu comentário, que isso vai ajudar a gente bastante. Dito isso, vamos ao vídeo. Meus amigos, o bear market que assola o mercado de criptomoedas em 2022 parece que não vai cessar tão brevemente. O analista conhecido como Altcoin Buzz, que é reconhecido por acertar movimentações de várias altcoins, uma delas o Xfinity, que entre o ciclo de alta de 2021 e 2022 viu seu valor subir mais de 45.000%, revelou que não adianta pensar em alta exponencial para nenhum criptoativo nesse momento. Mas segundo ele, o Bitcoin e o Ethereum são ótimos e devem estar na lista de ativos de todos os investidores do mercado. E ele acredita que, em especial, cinco criptomoedas de baixa capitalização podem explodir em um novo cenário de alta. Em primeiro lugar na lista do especialista está Immutable, ou IMX, uma solução de Layer 2 voltada para games, NFTs e metaverso construído no Ethereum. A rede oferece confirmação de negociação instantânea e taxas de gás quase zero para mintagem e negociação de NFTs. E a rede foi desenvolvida inicialmente para suportar o game Gods Unchained, porém, o seu sucesso de desenvolvimento e aplicação extrapolou o game e hoje vem sendo usada por uma gama de projetos e se tornou uma das principais blockchains de Layer 2 do mercado. Na segunda posição está o Oasis Network, o Rose, que é uma rede blockchain baseada em POS e projetada para funcionar como uma plataforma de preservação de privacidade para finanças abertas. Oasis é uma blockchain de camada base, como Ethereum ou Bitcoin, porém tem um sistema para garantir a privacidade e taxas de transferência de até 1.000 transações por segundo, ou TPS. Já a terceira posição, o analista destaca o Mina Protocol, ou Mina, que pretende ser uma blockchain leve que mantém um tamanho constante de apenas 22 KB, independentemente de quantas transações são comprometidas com a rede. E esse tamanho deve permitir que qualquer pessoa opere um nó e ajude a proteger sua rede sem precisar de um hardware de computador sofisticado. Ao manter todo o blockchain menor do que a maioria das fotos do seu telefone, a Mina planeja superar os problemas de tamanho do blockchain que atormentam outros projetos à medida que crescem. Na quarta posição está o Affinity, ou EFI, que é uma iniciativa da Engine e funciona como uma parachain da Polkadot. Isso implica que o Affinity será uma das centenas de blockchains que podem se comunicar entre si devido à tecnologia de interconexão da Polkadot, permitindo que os desenvolvedores de outras parachains incorporem o Affinity NFTs em seu ecossistema, sabendo que também funcionarão em outras blockchains. E fechando a lista está outra parachain da Polkadot, a Moonbeam, a GLMR, que possibilita que os desenvolvedores com contratos inteligentes baseados em Solidity ou Viper se tornem multicadeia e estendam sua influência no ecossistema Polkadot. A blockchain da Polkadot garante o compartilhamento contínuo de cargas de trabalho em uma nova camada e, por meio da Moonbeam, os desenvolvedores podem portar os seus DApps Ethereum existentes para a Polkadot ou criar facilmente novos aplicativos descentralizados sem permissão ou DApps usando ferramentas familiares de desenvolvimento Ethereum. E é isso, pessoal. Lembrando que isso não é uma dica de investimento e reflete apenas a opinião do autor, né? Muito obrigado por terem assistido. Deixe seu like nesse vídeo e até mais!